O motorista do caminhão, Flares Rogério de Souza, não sabe como a máquina que ele transportava ficou presa no viaduto da BR. A esposa do caminhoneiro, Débora Cristina Nazário, de 24 anos, morreu na hora. O acidente aconteceu às 5h20 da madrugada. O viaduto atingido dá acesso à máquina de 22 toneladas, chegou a perfurar o viaduto. I'm gonna say cameraman. Yeah. Why did he do that? Oh, I bet he feels right, fucking idiot. Has he damaged it? Yeah. Oh yeah. Why did he do that? Supposed to report. Thanks. Pelo viaduto, mas o motorista desse caminhão decidiu arriscar e olha só o que aconteceu. O veículo ficou entalado. Para sair do sufoco, o caminhoneiro esvaziou os pneus de trás. A ideia era deixar o caminhão mais baixo e foi assim que ele conseguiu sair e de ré. Os estragos no viaduto nem foram muitos, mas no caminhão... Thank you.
motorista do caminhão, Flares Rogério de Souza, não sabe como a máquina que ele transportava ficou presa no viaduto da BR. A esposa do caminhoneiro, Débora Cristina Nazário, de 24 anos, morreu na hora. O acidente aconteceu às 5h20 da madrugada. O viaduto atingido dá acesso à máquina de 22 toneladas, chegou a perfurar o viaduto.